Olá a todos, eu sou a professora Cátia e estou convosco hoje para mais uma rubrica Batalha Oferece Desporto e Cultura. Hoje numa sessão de desporto para todos. Ok? Vamos lá! Vamos começar com o nosso aquecimento, mas antes disso quero que todos tomem uma cadeira para não perdermos tempo. Inspira, vai em cima, respira e vamos mais uma. E outra. E vamos iniciar com o step. Cada um escolhe o seu ritmo. Ou mais rápido, ou mais devagar. Você escolhe. A seguir, vamos fazer calcanhar atrás. Em 3, 2, 1 e flat. Calcanhar a tocar no rabo. Vamos lá. Flat, flat. E a seguir, vamos subir joelho. Em 3, 2, 1 e sobe. Isso. Assim vamos voltar ao step touch. Em 3, 2, 1 e fica. Olha assim, vamos virar para o nosso lado direito e só temos que trazer o pé direito até nós. Em 3, 2, 1 e vira. E a seguir, salta atrás e tem dois de cima. Em 3, 2, 1 e sobe. Sobe, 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 sobe. Olha a postura, tem as costas direitas. E vamos voltar ao step touch. Em 3, 2, 1 e voltou. E a seguir, vamos fazer exatamente igual. Um e virou. Toca. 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 Olha a postura. Cada um escolhe o seu ritmo. E olha a seguir. Vamos subir os joelhos. Em 3, 2, 1. Toca e solta. Isso. Vamos lá. Em 3, 2, 1. E fica. Olha a seguir, vamos fazer novamente a flexão da perna. Em 3, 2, 1 e flex. Isso. E a seguir, elevação. Em 3, 2, 1 e eleva. Vamos voltar à posição inicial do step touch. Em 3, 2, 1 e ficou. A seguir, para aumentarmos ainda mais o nosso ritmo cardíaco, vamos fazer o step touch saltado assim. Bora! E mais 4, 3, 2, 1 e ficou. E vamos fazer mais uma série com o outro. 4, 3, 2, 1 e salta. Mais 4, 3, 2, 1 e ficou. Para terminarmos este aquecimento, vamos fazer mais 8 para o lado direito e mais 8 para o esquerdo. Em 3, 2, 1 e virou. Sete e 8 em cima. 1. 4, 3, 2, 1 e virou.
4, 3, 2, 1 em cima. 1. 3, 2, 1 e ficou. Recupera. E em 3, 2, 1, marcha. Marcha e vamos inspirar. Inspira. E expira. Inspira. Expira. Ok. Muito bem, agora vamos para a nossa parte fundamental do nosso treino. Hoje vamos fazer um circuito de 6 exercícios e quero que no fim do circuito repitam tudo 5 vezes. Ou seja, vamos fazer 5 vezes o circuito completo, ok? Porque é que isto dava de 30 segundos a trabalhar, 20 segundos em descanso, ok? Vamos lá começar. Muito bem, vamos começar com o exercício de leis. Pé direito na cadeira e vamos afundar. Vamos lá. Começamos. Uma. São 30 segundos em trabalho. Bora lá. Faça o centro direito. Quero a força toda na nossa perna esquerda. Os braços ao seguir o equilíbrio do movimento. Cada um faz ao seu ritmo. Vamos lá. Aí em casa agora vão trocar de perna e fazer tudo igual. Fica à espera. Agora quer a perna direita em cima da cadeira, que não sai, e só temos que subir a esquerda. Vamos lá embora. Está a contar. Braços ao cima e o movimento. Mais rápido ou mais devagar. Vocês em casa é que decidem. O objetivo é que todos façam. Olhar as costas direitas, postura direita e olhar sempre em frente. Agora vão trocar de perna e fazer tudo igual. Próximo exercício, vamos fazer uma ponte de glúteos. Dois pés na cadeira, deitados no chão e vamos subir. E está a contar o tempo, bora lá. Ter força nos glúteos, força no abdominal. E é só elevar a bacia, vamos lá. Está a contar o tempo. Só pousa. Pousa. Olha os glúteos a fazerem força. Vamos lá. Está quase a acabar. Então agora, próximo exercício são flexões. As mãos na cadeira, tronco direito e vamos fletir os braços. Bora lá. Uma. Está a contar o tempo. Para quem não conseguir, coloca os joelhos no chão e faz da mesma forma. Isso. Ou cá em cima. Agora, viramos de costas para a cadeira. Quero os braços cá atrás fletidos. E vamos começar. Pés à largura dos ombros, aí abaixo, e estendo os braços. Vamos lá. 30 segundos a trabalhar. Costas direitas. Força vem dos braços. Bora lá. Para quem quiser dificultar o exercício, pés à frente e faz igual. Está quase a acabar. Para terminarmos o circuito com o nosso coração a bater forte, vamos fazer tiptoes, toca e troca. Bora lá. São 30 segundos. Para quem quiser fazer mais devagar, pode tocar, volta e toca. Vocês escolhem.
Não se esqueçam, vamos fazer este circuito 5 vezes, são 6 exercícios, 30 segundos em cada exercício a trabalhar e 20 segundos entre cada a descansar. Podem aproveitar para beber água, para fazer umas respirações e umas inspirações pausadamente, para se prepararem para o próximo exercício. Então vamos lá alongar. Só o braço até cá acima. E solta. Mais uma. Sobe. Inspira. E expira tudo de uma vez. E só mais uma. Inspira. Boa. Vamos. Rodar tronco para um lado. Que é 10 segundos em cada posição. Troca e vai para o outro lado. Ok? Olha a nossa cabeça. Vamos rodar. E para o outro lado. Ok? Cotovelo cá em cima. 10 segundos com um braço. 10 segundos com o outro braço e passamos à frente. Uma, troca e vai a outra. Mão na cintura e vamos tentar chegar ao nosso cotovelo. Sabe? E alonga para o outro. Isso. Agora vamos rodar a cintura. Roda para a direita. 10 segundos para um lado, 10 segundos para o outro. Isso. Vamos alongar bem, braços lá à frente. E toca no chão. Alonga. Quem não chegar ao chão, faz até onde conseguir. Vamos, perna esquerda. Perna direita. E para o outro lado. Ok? Uma perna à frente da outra. Vamos afastar os braços. Rodar. Olhar para trás. Volta. Troca. Pernas, alinhado e vamos fazer a mesma coisa. E voltar novamente à posição, puxa pé cá atrás, mantém o equilíbrio, foca um ponto e o braço pode nos ajudar a equilibrar. Troca. Igual. Isso. E para terminar, vamos puxar pé cá à frente, equilibra e troca para a outra perna. Isso, e vamos inspirar. Inspira, sobe e expira. Mais uma, inspira, sobe, expira e desce. E a última. Inspira, sobe e expira, desce. Obrigada a todos. Conto com o vosso trabalho em casa. Um beijinho.